O Rogério também é outro também, só reclama também. Não faz muita coisa também não, mas o que reclama. Muito. Olha lá, vai ver, põe o GPS nele pra você ver, vai correr uns 2 metros hoje nesse negócio aí. Tudo Ô bem? Luiz, calma Luiz. Ô Cacá, não faz barulho não, o tio Luiz tá dormindo um pouco aí. Não faz barulho não, o cara tá dormindo um pouco, pô. Não, Cacá não, pô. Não passa pra ele não. Olha o pato, meu Deus do céu. Pato, brincadeira, hein, pato. Pato, Luiz. Kaká e Rogério juntos não dá, não pode ganhar de ninguém. Tem que fazer uma reformulação desse time aí. Reformulação. É, acho que eu vou mandar Ganso isso. também do meu time. Acho que eu vou separar e mandar isso pra Curitiba. Ganso também do meu time. Hã? Ganso também do meu time. Ah, o Ganso também, olha lá, o Ganso. Ah, o Olha o Ganso. Ganso, olha que Calma, mobilidade, calma, olha. calma. Olha que movimentação. Olha lá, vê se ele Olha, quer a olha a bola. bola. Não dá, isso é uma preguiça. O Ganso, olha o Ganso. Não vai nem viajar o próximo jogo. Olha o Pato, olha o Pato, é outro também, ó. Calma. Tomou calmante hoje. Calma.